Salve galera aí do canal do Mini. Hoje um vídeo aí diferente. Conversei com o coach, ele liberou uma refeição livre. Então bora lá, deixa eu só ajustar isso aqui. Hoje o episódio não vai ser aí café com o Mini. Na verdade vai ter café hoje, mas é jantar com o Mini na verdade, né? O coach liberou aí uma refeição livre. Vou estar passando aqui pra vocês o que vai ser. Vocês que vêm acompanhando aí, vê que o Mini mostrar em preparação pra competição. Então hoje vai ser aqui, pessoal. Na verdade vai ser até um desafio para mim. Ó, a refeição de hoje. Tem coisa melhor. Essa aqui é uma das refeições livres que eu mais gosto. Uma refeição aí mais suja. Só que o que acontece? Quero trazer aqui para vocês também uma dica. O pessoal, quando vai comer uma pizza ali, lógico, se você vai se dar o luxo de comer uma pizza, então você vai escolher o sabor que realmente você gosta. Mas se você quiser seguir aí como estratégia para ter ali uma refeição, mesmo sendo suja, mas com uma boa fonte de proteína, eu te sugiro, ó, essas opções aqui. Só coloquei duas opções de calabresa e coloquei mais de frango, tá? Então aqui tá uma pizza grande. Eu gosto sempre de optar aí por pizza de frango, atum, carne, ou seja, pizzas que vão ter ali fonte de proteína. Então você vai conseguir fazer uma refeição suja, uma refeição livre, mas também vai oferecer aí uma boa quantidade de proteína para o teu dia a dia e vai suprir já aí, de certa forma, aquela necessidade proteica do dia. Então aqui tem 8 fatias, velho. Não sei se vai dar para comer isso aqui tudo não, mas vai ser um desafio aí. Então vamos lá, colocar um molho zero aqui. Uma bagaceira dessa e o cara quer colocar molho zero, é foda mesmo. E detalhe, viu? Eu gosto de pizza com café, velho. Não é pizza com refrigerante não, tem que ser com café. Deixa aí nos comentários se você prefere com café ou refri. Na verdade o refrigerante já deixa o cara mais cheio, né? Então, com café é bom demais, velho. Café é vida. Ai, ai. Outra coisa também, pessoal, às vezes o pessoal quer calcular a quantidade de calorias que vai ter em uma pizza. Não tem como fazer esse cálculo exato, tá? Então come aí sem culpa na consciência. Se é o dia de fazer tua refeição ali mais suja, come aí a quantidade que teu coach passou, que liberou aí pra você. Se são 3 fatias, 4 fatias, se é uma pizza toda, vai ter em média aqui, pessoal, por baixo, uma pizza dessa aqui, acredito, no mínimo vai ter aqui 2.000 calorias. Então vocês que acompanharam aí o último vídeo a respeito da minha preparação, o que eu postei lá na academia, eu falei que minha dieta está na média de 1.640 calorias, uma coisa desse tipo. Então vê só, só em uma pizza dessa daqui vai ter mais de 2.000 calorias. Então a gente faz isso aqui com estratégia também, já como vem aí um bom período com o carbo baixo, não vem comendo muito sódio, se bem que eu não tô regulando essa quantidade de sódio ao longo do dia, mas a quantidade de carboidrato sim a gente tá tendo controle, justamente porque tô numa fase aí mais restrita, onde o objetivo é dar aquela secada, e essas refeições livres, mais sujas, entram com estratégia, né, pra gente conseguir encher o músculo com mais carboidrato, com mais glicogênio, na verdade, né? Ter aquele aporte de glicogênio ali no músculo. Amanhã, quando for treinar, certamente vai ser outro rendimento. O pump vai ser bem diferente. Daqui a pouco, quando eu for olhar ali no espelho, vou estar mais vascularizado, justamente pela quantidade de sódio que vai ter aqui em uma refeição dessa, junto com a quantidade de água que vem bebendo aí ao longo do dia. Então, tudo isso influencia. Na verdade, a ideia aqui é encher mais o músculo com glicogênio, dar aquele aporte ali para poder ter um melhor rendimento durante o treino. Amanhã vai amanhecer mais pesado, mas isso não significa que é gordura. Às vezes é retenção, ou às vezes não, né? Como vem um período muito bom aí de dieta restrita, então o que acontece? O músculo ele vai aproveitar de forma inteligente aqui esse carboidrato que eu vou estar mandando hoje. Então não vai engordar, não é porque amanheceu mais pesado na balança que você tá com mais gordura não, tá? Então para de ficar aí bitolado com essa questão de peso na balança, achando que é gordura, achando que é músculo, que não é bem assim. Você tem que analisar como é que tá aí a sua dieta, como é que tá a intensidade do seu treino e você observar no espelho. Nem sempre balança significa muita coisa.
deixar a conversa e vou comer. Eu não sou muito de comer muito não, viu? O apetite não é lá essas coisas. Justamente no off é uma fase que eu acho mais difícil do que um pré-contest, justamente pela quantidade de comida que tem que comer. Mas meu apetite já foi bem pior, viu? Esse molho de pimenta sai muito, velho. Vai arder pra caramba agora. É por isso que eu não vou pra rodízio de pizza, porque eu como pouco, velho. Eu prefiro comprar uma pizza dessa aqui, grande. É mais vantagem do que pagar o valor de uma pizza dessa no rodízio e não chegar a comer nenhuma dessa completa. O máximo que eu já comi um rodízio, eu acho que foram 12 fatias, mas normalmente são as pizzas. Essa é fininha, mas normalmente a do rodízio é uma pizza mais fina, então dá pra comer um pouquinho mais. Agora quando entra a pizza doce, meu velho, aí já era, enjoa rápido. Vou pra quarta fatia agora, metade. O rodízio de pizza nem tem prejuízo comigo. Deixa eu mostrar aqui, ó. Sigam aqui meu Instagram, sempre tem atualização aí do físico. Atualização de hoje, bora ver amanhã se vai ficar retido, né? Se vai embaçar. Será que vai? Faltam 3 fatias. Acho que vai, viu? Faltam 2. Se fosse com refrigerante, já tinha encerrado. Deixa demais, velho. Tá enchendo. O Max lá já tá cansando.
Ai, ai. A última. Multivitamina para dizer que não comi salada na refeição. Ômega 3 para controlar aí o colesterol e os triglicéridos, como diz o meu colega. Essa é de Belinha, toma. Ai, ai, ai. É isso aí, galera. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificações que tem logo aqui abaixo para continuar acompanhando aí mais atualizações sobre essa preparação. Refeição livre aqui. Bem livre, né? E descansar agora. E essa semana não vai ter mais. Vou segurar aí a dieta uns 15 dias ou mais. Ver como é que o físico vai respondendo. E bora lá. Vou sempre atualizar vocês aqui. Beleza? Mais um vídeo e é nóis. Mais uma preparação. Mais um ano. Simbora. Querendo começar a vascularizar o músculo, já deu uma puxada no carbo. Amanhã mesmo é que eu acho que fica melhor. É isso aí.